Foi exatamente há 2 anos que o LIVRE apresentou aqui na Assembleia da República e em pleno processo orçamental a proposta da criação de um passo ferroviário nacional. Disseram-nos que ia ser impossível, que era uma medida demasiado ambiciosa e que não havia condições para a fazer avançar. Mas a verdade é que, nas negociações com o Partido Socialista, que na altura tinha a maioria absoluta, o LIVRE conseguiu que essa proposta fosse aprovada, inicialmente para todos os comboios regionais do país e com o caminho para o posterior alargamento. E assim, no verão de 2023, por 49 euros, passou a ser possível utilizar 100 comboios por dia e muitas pessoas passaram a poupar dezenas de euros por mês. O Passo Ferroviário Nacional nasceu não apenas como uma proposta de transição ecológica, mas também como uma medida de combate à inflação. E mesmo fora do contexto de inflação elevada, que tivemos até há bem pouco tempo, o Passo Ferroviário Nacional é uma medida que deixa todos os meses mais dinheiro na bolsa de muitas pessoas e de muitas famílias do Algarve ao Minho. E é precisamente por isto que o LIVRE luta todos os dias, por mais justiça ambiental aliada à justiça social. E há exatamente um ano conseguimos que o Orçamento do Estado para 2024 previsse que o Passo Ferroviário Nacional fosse alargado para 250 comboios por dia, todos os regionais e interregionais e também urbanos e intercidades em determinados percursos. Apesar de todas as nossas insistências com o Governo, esse alargamento não aconteceu e as pessoas viram goradas as suas expectativas de usar o passo alargado já este verão. Mas, entretanto, foi também neste verão que o Governo veio anunciar a criação de algo que, na verdade, já estava criado. O passo ferroviário, agora verde, segundo o Governo. Mas, mais importante, não foi isso. Foi a notícia de que este alargamento do passo ferroviário vai abranger todos os comboios e a redução do preço para 20 euros por mês. Depois, afinal, percebemos que não abrange, na verdade, todos os comboios e que os urbanos de Lisboa e Porto estão escolhidos. Mas não deixa de ser uma boa notícia. Quando marcámos este debate há umas semanas, não eram ainda conhecidos os pormenores deste alargamento do passe. Hoje já sabemos que vai finalmente entrar em vigor este mês e que a comboios vai dar acesso, o que nos permite um debate muito mais informado. O Sr. Ministro Miguel Pinto Luz veio descrever o passo ferroviário como uma medida revolucionária capaz de democratizar o acesso à ferrovia para todos os cidadãos. Pois é, Sr. Ministro, o LIVRE sabe que é uma medida revolucionária e por isso a apresentou há 2 anos. Ficamos contentes que, entretanto, o PSD tenha percebido que é uma medida revolucionária, já que na altura se absteve na criação e depois se absteve novamente no alargamento do passo e, por isso, bem-vindos às boas ideias. Também numa simpática conversa que o Sr. Primeiro-Ministro teve há 2 dias na SIC, o Sr. Primeiro-Ministro chegou ao ponto de dizer que o Governo tinha ultrapassado o LIVRE pela esquerda. Sr. Ministro, senhoras e senhores deputados, isto não é uma corrida e já aqui dissemos que as boas ideias são para se roubar, e digo roubar no bom sentido. Se o Governo está a querer avançar com esta medida que foi proposta inicialmente pelo LIVRE, a única coisa que temos a dizer é força. A força. O que importa é melhorar a vida das pessoas e garantir uma transição ecológica e justa. E, aliás, o LIVRE pode dar boleia para várias outras boas ideias e que são igualmente revolucionárias e que democratizam a mobilidade. Aliás, nós já demos aqui algumas e o PSD votou contra, como, por exemplo, a retoma dos comboios noturnos. Os comboios noturnos são essenciais para a mobilidade internacional e até para percursos longos dentro do nosso país. Quando por toda a Europa se recuperam e se criam novos serviços ferroviários noturnos, Portugal continua sem os seus comboios internacionais noturnos. E o PSD, há poucos meses, votou contra a proposta do LIVRE para a retoma. Vão sempre a tempo de mudar de ideias, mas lembro que os atrasos têm um custo e um impacto direto na vida das pessoas e do país. Mas este debate não é apenas sobre o passo ferroviário, é sobre ferrovia, é sobre mobilidade, é sobre assegurarmos em todo o país as condições para que todas as pessoas tenham qualidade de vida. Isso passa também pelo acesso fácil e simples à rede de transportes públicos, redes que funcionem bem, onde os horários dos autocarros e dos comboios estejam articulados, onde escadas rolantes e elevadores não estejam avariados, onde os transportes cheguem a horas e onde haja horários fora de horas e ao fim de semana. E isso consegue-se com muito trabalho de articulação e por isso é tão importante a aprovação do Plano Ferroviário Nacional, que tarda em ser aqui discutido, e também se consegue e é essencial com um forte investimento na mobilidade. E aqui voltamos à ferrovia, um sistema de mobilidade nacional alicerça-se no seu transporte pesado, na sua ferrovia. A ferrovia em Portugal tem sofrido muito nas últimas décadas. Onde devíamos ter investido, renovado, melhorado, desinvestiu-se e fecharam-se linhas. Perdemos o que é uma rede, que é feita de ligações e de nós. Onde deveríamos ter construído para aumentar a rede, não se construiu. Nós estamos 2, 3 décadas atrasados na implementação da alta velocidade em Portugal.
E não é à toa que Portugal é um país tão dependente do automóvel. São décadas de políticas públicas que não deram alternativas às pessoas. E cada vez menos comboios e com mais atrasos. Foi assim que a Autoridade da Mobilidade dos Transportes descreveu o transporte ferroviário em Portugal num relatório publicado no final do ano passado. Falta de comboios, ligações suprimidas, falta de cumprimento de horários e de pontualidade são queixas apontadas. E também a sobrelotação dos comboios é um problema vivido diariamente por muitas pessoas, sobretudo quando os preços das casas impedem que as pessoas vivam onde trabalham e só consigam arranjar casa longe do seu trabalho. Os comboios que vêm para Lisboa, do entroncamento, de Tomar, vêm cheios. É preciso reforçar a oferta. Mais comboios para responder à procura. E é preciso que isso aconteça já. E por isso queria perguntar, Sr. Ministro, os quase 19 milhões de euros que a UQCP vai ser compensada pelo passo ferroviário que foram anunciados, prevêem o reforço da oferta para fazer face ao aumento da procura? É que o país tem aqui a oportunidade de garantir uma transferência modal e de conseguir que mais pessoas não tenham de usar o carro e que possam usar o comboio e outros transportes públicos. Mas para isso é preciso garantir que o sistema funciona e que responde. E para isso é preciso reforçar o papel da CP, garantindo todas as condições e todo o financiamento. Mas queria dizer mais. Em todas as propostas do LIVRE sobre o passo ferroviário nacional, constava uma última linha que é muito importante. A criação do passo ferroviário nacional é um caminho para um passo de mobilidade nacional. Um passo de mobilidade nacional que dê acesso a todo o país e em todo o território a uma rede de transportes públicos, seja ela em comboio, autocarros ou até em transporte flexível, como o táxi, sobretudo em territórios com baixa densidade populacional. É que só com uma política de mobilidade intermodal, articulada e com foco na acessibilidade de cada pessoa, conseguimos melhorar o dia-a-dia e garantir uma transição justa e ecológica do país. O LIVRE está cá para isso. Temos mais ideias, vamos a elas. Obrigada.